Acho que um dos momentos mais emocionantes da minha vida foi a noite na qual fui iniciado na Ku Klux Klan. Fui levado ao Cavern Hall. Estava tão escuro que a única luz que eu conseguia ver era a cruz em chamas na minha frente. Eles fizeram a cerimônia. Me purificaram com água. Puseram a mão no meu ombro e disseram: "Você faz parte do Império Invisível. Clãs Unidos da América." Daí, houve muitos aplausos por todo o auditório e eu me levantei chorando. Porque era isso que eu busquei a vida toda. Uma oportunidade de ser ouvido, de ser alguma coisa. Primeiro falei pra eles, mas não mesmo. Eu nunca vou aceitar isso, mas quero ele. É o que eu tenho vontade de fazer, matar ele. E essa é a reputação que tenho em Durham. Não estou me gabando, é a verdade. Podem ligar pra Durham que eles vão falar. Não, não aceito. Não aceito não como resposta. Eu preciso ouvir um sim, porque quando nosso sangue sai, é da mesma cor. Ainda não vi sangue com cor diferente do meu. E uma coisa eu falo, prestem atenção. Seja lá no que vocês acreditem, vou falar. Fiquem firmes, amores. Lutem por isso. Raça e redenção.